Olá, bom dia! São 10 horas e 52 minutos. A partir de agora, você que está aí do outro lado é nosso convidado para uma semana inteira de programa da comunidade. Bom dia, Márcia Lasmar! Bom dia, Mara Augusto! Um ótimo dia para você que está aí do outro lado. Muito obrigada pela sua audiência. Estamos aqui, estamos com muitas informações, as notícias de última hora, tudo isso para trazer para você, além de muita alegria, notícias para você ficar antenado aí com o que está acontecendo na cidade. O pessoal estava pensando que o Agora já estava no ar, porque a gente veio ali ainda agora, né, na programação, trazendo informação do Agora é Festa, depois do SMS. Do SMS. E agora a gente está aqui de novo. Como é que é aquele negócio do SMS? Eu estou empurrando a informação para a pessoa. Estou mandando a mensagem com força. Marcelo Asmar, telespectador que está aí do outro lado, são 10h53. Deixa eu fazer uma pergunta para você que está em casa e para minha amiga Márcia, que está aqui também. Eu já fico com medo. No início dessa semana, você sabe se tem algum remédio para preguiça? Remédio pra preguiça? Hã? Se for aquela que dá com dor, né? Aquela preguiça que você só falta morrer de tanto gritar, sim, né? Aí você tem que dormir. Caso contrário, meu filho, enfrenta a parada e vem pra cá, porque não tem jeito não pra trabalhar. Será que tem algum remédio? Não é pra mim nem pra Marcinha, não, porque a gente aqui não bate fofo, não. Mas tem um pessoal ali, do outro lado da câmera ali, que diz que o negócio tá... Chega aqui com um lençol amarrado no tornozelo ainda, olha. Tá feroz, tá feroz. É uma preguiça doente, né? Eu acho que é aquela preguiça pré-histórica que tinha aqui na nossa região. Sabia disso? Qual é, Amaral? É. Amaral, olha, converso com o Amaral, metade da conversa eu entendo, outra metade da conversa eu não entendo mais. A dificuldade. Precisa entender, não. Mostra logo agora impresso aí, nesse Dia Internacional da Preguiça. Segunda-feira, dia das almas e dia da preguiça. Vamos reagir, meu povo, a semana tá só começando. Quem esperou ser a última que morre? Vamos lá. Já acabei de ver um remédio pra preguiça, já. Acabei de ver. Olha, enxerimento. Olha, esse aqui é o nosso Agora Impresso de hoje, edição de número 970. Tá chegando na milésima edição. Esse é o nosso Agora Impresso por 25 centavos, só o que interessa. E hoje, segunda-feira, tem o caderno de emprego. Você que tá em casa de preguiça, tá sem fazer nada, compra o Agora Impresso e aproveita para encontrar o emprego dos seus sonhos. Só aqui na frente a gente já vê auxiliar de produção, bioquímico, auxiliar de limpeza, atendente de balcão. Olha. Ou seja, tudo que tem aqui para todos os gostos, todas as formações, você pode encontrar o seu emprego aí e terminar o ano com o presente do Papai Noel, com empregado. O emprego. Com o emprego. Com o emprego. Marcela, já mostra a foto aí, a foto do Obidense, que foi o grande vencedor da Copa Samuel Interbairros, que está aqui, olha, estampada hoje no Agora Impresso. Que bacana, tá aqui, né? O Obidense, parabéns ao time do Obidense. Campeão. E a toda a colônia paraense que esteve na Arena da Amazônia durante a final da Copa Samuel Interbaicos. E sábado agora tem o quê? Tem o quê? Tem o quê? Tem o quê? Tem Eu o quê? Não sei tem porque quê? Sabe que o prognóstico é de... Adjacente? É febril, né? Tu sabe não, disso, não tem, né? Nada de febril que qualquer coisa... que ninguém vai passar agora mal nesse é Agora festa, é Festa, não. Meu amigo. Tem Agora é Festa dia 20 lá no Anfiteatro da Ponta Negra. Toda a nossa equipe vai estar lá fazendo esse encerramento de ano, levando pra você muitas atrações musicais pra fazer uma tarde e um início de noite bacana e muito especial. Bacana? Quer saber como é que vai ser? Olha aí. Nós já fizemos a festa na Zona Leste. E vamos combinar na Praça 14, foi bom demais. E para comemorar mais um ano junto com a comunidade, vem aí Agora é Festa. Dessa vez a gente se encontra no Anfiteatro da Ponta Negra com muito forró, sertanejo, pagode e as surpresas que não podem faltar. É dia 20 de dezembro, então se programe aí, Agora é Festa, na Ponta Negra. Só mudou o fundo. Só no sapatinho, no próximo sábado, ninguém vai ter no febre. Por causa do pagode. Pagode é só no sapatinho. Ninguém vai ter febre, ninguém vai ter dor no corpo. Está acontecendo alguma coisa aqui. Ele mandou eu fazer o portal. Como é que a pessoa vai fazer o portal? Vamos vai... de câmera lá. Vamos lá, minha gente. Vem aqui comigo, meu filho. Deu alguma piloura aqui, vem, diretor. Deu uma piloura. Vem. Não, não vem não. Fica aí que eu vou cortar pra cá. Tá ok aqui ou não? Vem cá, mano.
demônio, vem comigo, vem comigo, vem eu comigo. Eu não ia, tu não precisa falou obedecer 100%, não. O diretor, não. Não, então vai-te embora daqui, vai, não, vai, agora vai. Eu vou ficar. Agora tu vai ficar? Ah, eu quero fazer de besta. Ele gosta de contrariar, meu irmão. Olha, pessoal, todas as informações da capital do interior do Brasil e do mundo você encontra em www.entempo.com.br. Além, é claro, Márcia Lasmar, das edições digitais do Jornal em Tempo, que ficam bem ali, ó, e do Agora Impresso. Baixa um pouquinho. Se baixar mais um tiquinho, a gente encontra a seção de vídeos, onde você também pode assistir todas as reportagens exibidas no programa Agora e no Jornal em Tempo. Todas as notícias para você ficar muito bem informado aí. Você que gosta de ler o jornal todos os dias, pode ler também via digital pelo nosso site, pelo nosso portal. Ler uma coisa forte, com vontade, poderosa, né? Pra ler com fortaleza, parada. Já terminou? Acabou já. Tá vendo, diretor? São 10 horas e... Coisa abreviada aqui. 10 horas e... 58 minutos. Quando fica assim meio longe, tu sabe que o negócio dificulta, bem, né? Eu sei. Ainda bem que eu tô de lente. Vamos aos destaques de hoje do programa da comunidade. A chuva castigou e deixou vários pontos da cidade alagados nesse fim de semana. Situação complicada que daqui a pouco a gente mostra em detalhes para você que acompanha o programa Agora. E ainda a gente vai mostrar para você o protesto de moradores lá da zona central da cidade por causa dessas chuvas. As casas deles foram alagadas, eles interditaram a Avenida Manaus Moderna. Estudante de medicina da UEA é encontrado morto dentro de uma caixa d'água da unidade de saúde ali da UEA, viu? Ciências da Saúde. O pessoal está investigando porque algumas pessoas dizem que foi uma morte aí acidental, outras dizem que foi suicídio, mas a polícia está descartando uma série de quesitos aí por causa das características que o corpo foi encontrado. E você também vai ver aí que teve um batalhão ambiental apreendeu mais de uma tonelada de peixe. Olha só, mais de uma tonelada de peixe no Educandos, zona sul da cidade. E direto de Itacoatiara, na região metropolitana de Manaus, tem o caso de um idoso preso exatamente por aliciar uma criança de 10 anos. É um caso de exploração sexual que vem direto de Itacoatiara. Daqui a pouco a gente mostra em detalhes para você. E ainda foram encontrados com ele, viu, Amaral Augusto, uma máquina fotográfica com várias fotos de menores fazendo ato sexual. Ou seja, é um crime maior do que foi encomendado aí, viu? Isso e muito mais você acompanha no programa da comunidade, que traz também a denúncia de moradores do Santa Inês. Pela quarta vez, nós vamos para lá mostrar que nada foi feito. 11 em ponto. Tatiana Sobreira, bom dia para você. Bom dia, Amaral. Bom dia, Márcia. Bom dia a você, telespectador do programa. Agora, justamente, Amaral, nossa equipe já esteve aqui esse ano, somente esse ano, esta é a quarta vez. Estamos aqui na Travessa 1. Daqui da Travessa 1, segundo informações aí que nós sempre falamos aqui no programa, a Prefeitura anunciou um pacote de obras esse ano, tanto para a Zona Leste quanto para a Zona Norte. Nós estamos na Zona Leste. Segundo os moradores, tem um buraco imenso na rua, dificultando que as pessoas passem no local. Não somente isso, a falta também de infraestrutura, um problema recorrente daqui do Santo Inês. Tudo isso e outras informações a gente traz daqui a pouquinho. Mas Amaral e Márcia, falando em preguiça, eu acho que não tem somente pessoas aí por trás das câmeras que estão com preguiça não, viu? Dia de segunda-feira é o Dia Internacional da Preguiça, até porque está em frente das câmeras. Atrás da câmera você está também, Sidoca, ou não? Não. Balança aí. Não, né? Bora espantar Tatiana, a preguiça, que já Tatiana, tá bem por você aqui. Tá falando... Tatiana, você não escapa não, porque você tá falando isso, porque hoje, quando eu cheguei aqui na TV, me encontrei jogada no corredor, né? No chão, parecia uma xeracola, bichinha, olha. A bichinha tava largada no chão, meu Deus, no telefone. Né, bichinha? Coitada. Não, isso só estava esquentando, minha amiga, porque olha só a ladeira que o pessoal leva para subir e descer, não somente os pessoal que estão aqui morando, mas o pessoal que vos fala também tem que ralar aqui, minha amiga. Daqui a pouco a gente se fala, Tatiana Sobreira, o destaque de comunidade. Você que está ligado com a gente, obrigado pela audiência. 11 horas, 1 minutinho, o programa Agora já está no ar.